Referência aqui na região do pop rock, do rock internacional, cantou muito aqui, cantou nos Estados Unidos, cantou na China e mais alguns lugares que a gente não sabe que ele não falou, né? Indonésia. Então é um artista natural de Campo Bom, radicado em Novo Hamburgo, mas um cidadão do mundo, né? Cidadão do mundo. Já andou por muitos lugares. Acho que essa é a definição certa. Isso aí. Mas não atua profissionalmente. Agora não mais. Pois é, né, Fernando? Que a vida me levou para outros caminhos, né? Mas nunca deixei de ser um músico, né? Porque sim, sou músico por... não por opção. Talvez eu acho que a... não fui eu que escolhi a música, eu acho que a música me escolheu. É. Eu nasci numa família que minha mãe toca violão, né? Até hoje, tá com 93 anos e toca ainda. Toca ainda. Dona Marta. Tu conhece ela? A Dona Marta Strasburg, a gente mandou um abraço para ela esses dias aí. 93 anos, uma pessoa querida, amável, uma pessoa fantástica, né? É. E a família toda, porque daí tem a Rita que toca, sim, tem o teu irmã, sobrinho. Sim, tu viu lá, né? Tem a minha sobrinha aqui. É a Rafaela. Na URGS, agora em música. Sim. Ou seja, eu não consegui deixar de participar disso aí, né? E o que é incrível é o seguinte, Marcos, que a família também tem um, além da música gospel, né, que é uma coisa que ninguém escapa daqui, né, porque a gente está sempre, volta e meia, está entrevistando, onde é que tu aprendeu a tocar? Na igreja. Ah, aprendi a tocar na igreja. Cara, isso tem... é muito forte em mim, realmente, né, eu até, se tu me deixasse, eu gostaria de fazer uma música rapidinho aí. Música gospel? Gospel, claro, cara, que sim, vamos fazer agora, vamos fazer agora. Depois a gente conversa mais, vamos lá. Tá, beleza. Santo nome, eu louvarei.
Quem é? Quem é? Quem? Cara, essa é a música traduzida, né? Ah. A música que veio dos americanos, né? Sim. Que as igrejas evangélicas brasileiras nasceram por causa do trabalho missionário, sim, dos americanos, né? Sim, sim, sim. Então, isso é uma música traduzida, né? Não conhecia. Não conhecia. Bonita, bonita, bonita. Essa é do tempo que... Quando eu estava na M, né? Que tu, sim, conhece muito bem essa história. O Marcos Strasburger é um cara que estava na M. Eu estava na M, exatamente. Na década de 90 quer foi que isso. Quer que eu traduza, né? O M? Sim, claro. M é uma sigla, E, dois M's, E, que é a Escola de Ministério de Música e Evangelismo. Que eu fui selecionado para cantar nesse coral durante um ano. Em 1985, nós viajamos o Brasil todo cantando nas igrejas do Brasil. E essa era uma das músicas que a gente cantava lá. Ah, é? Sim. Isso, sim, 85. Porque depois daquela época ali que a gente começou a meio que atuar junto, assim, tu tava no coral da CEMEC, antigo coral da CEMEC. Coral da CEMEC. Com o regente Baldo Herli. Grande Baldo abraço para a família, para o pessoal aí. Isso aí. Não sei se ele lembra de mim, né? Que isso já faz tanto tempo. Acho que sim, acho que porque tu era o mais alto de todos, né? Tem isso também. Eu era. É. Na escola eu era o mais alto, sim, no coral eu era o mais alto. Aqui eu sou mais alto. Ah, é? Rodrigo Esteves é mais alto que ele. Mas nessa época lá do Baldo lá, era muito bom aquele coral, né? Passa muita gente naquele legal, coral. É. A gente foi pro Uruguai. Sim. Né? Cantamos no Uruguai. E participação no coral também do nosso grande amigo Winston, que hoje mora nos Estados Unidos. Sim. Que a gente, inclusive, cantou junto também. Com certeza. Que é bom assim, que tem um certo lobby aqui, porque tudo que é entrevistado que eu trago aqui, a maioria já tocou comigo, já toquei junto, né? Sim, é sim. Uma, sabe, mas o que é legal é que, porque não é uma particularidade minha, Fernando Marco, isso é uma coisa dos músicos aqui da região, que todo mundo toca com todo mundo, né? É uma cidade pequena, né? É. Novo Hamburgo, os músicos geralmente se conhecem, todo, né? Mundo se conhece, todo mundo toca junto. Isso é bom, né? Sim, sim. E depois daquela época ali do coral da CEMEC, tu fez participação de um grupo gospel, era uma banda rock, assim, de gospel. Ah, que era conhecida como Religião Urbana. Religião Urbana, no meu Religião banda. Urbana. Quem é que tava nessa banda? Cara, um tal de Fernando Marco. Ah, participava também. Participava dessa banda. Como o Daniel Frank, que a gente quer mandar um abraço para ele. É. Né? E o nosso Batista, amigo, Sadi Sevald. Sadi Sevald. Passo... Seguido lá na frente da casa dele. E nunca entra. Nunca entra. Pois é. Porque estou sempre na corrida ali, sim, mas grande abraço para o Sadi. Mas o Sadi é um que eu quero trazer aqui também, assim, para a gente bater um papo. Ah, com certeza ele vai acrescentar. E uma das formações do... essa banda Religião Urbana, na realidade, ela tinha um outro nome que era Companhia Vital, tu te lembra? Companhia Vital. E aí... acho que a Religião Urbana foi outra, né? Não, foi a mesma. É que o pessoal chamava de Religião Urbana, porque na época o Legião estava no auge tava no e auge. As nossas músicas eram muito parecidas, né? E aí teve uma... agora a gente teve uma apresentação um tempo atrás que o João Ney tocou também. Eu acho que nessa tu não tava. Não, nessa não. Nessa tu não tava, mas tu tava viajando. Nessa eu já tava em outros caminhos. É. Eu acho que tava em algum lugar. Não, quando eu falo outros caminhos, é caminhos, sim, profissionais, né? Vamos, sim, deixar, sim, bem claro. Sim, trabalhando, aquela coisa. Não, e essa. E tu tem um repertório bastante embasado no rock, né? É, eu gosto muito de alguns clássicos internacionais, sim, aí, porque eu sempre gostei muito de inglês, né? Sim. Porque essa minha influência gospel e sempre me deu muitas oportunidades, assim, de conhecer gente dos Estados Unidos, né? Então eu sempre gostava de tentar conversar com eles. Sim. E nisso me fez aprender inglês. Eu gostei muito, tanto que eu comecei tocando música em inglês, né? Então, hoje eu toco, sim, algumas músicas, alguns clássicos de Elvis Presley, de, opa, Neil Young, de Madonna. Sim. Então... rola tudo. Vamos ver o que rola, então. Vamos ver. Vamos lá. Começar com Elvis Presley, então. Pode ser. Love me tender, love me true, never let me go. You have made my life complete, and I
here. Tell me you're mine. I'll be yours through all the years, till the end of time. Love me tender, love me true. All my dreams fulfill for my darling. I love you and I always will. Então, por aí vai, né? Encerrando o primeiro bloco com Elvis Presley, tá. Love Me Tender, certo. A gente vai pedir os intervalos comerciais. Intervalos comerciais. E em seguida a gente volta com mais Marcos Strasburger no Estúdio ao Vivo.